Pai, eu queria poder sair, pai. Você não me conta as coisas, você não fala nada. Olha, filho. Olha, filho, você não tá grande coisa nenhuma, filho. A gente já conversou muitas e muitas vezes sobre isso, filho. Você não pode sair desse território por nada. Ah, mas por que eu não posso? Eu vejo outras criaturas passando por aqui. Elas vão e vêm. Só eu fico preso aqui. Ah, não gosto disso, não. Epa, paradinho aí, mocinho. Paradinho aí. Eu estou falando com você. Não tem coisa de sair, coisa nenhuma. Você fica aqui, brinca na água aí, no raso, e pronto, acabou. Você não pode sair do território, filhote. É pra sua segurança, é pro seu bem. Mas eu sou forte, olha o meu tamanho. Eu posso sair, eu posso ir. Eu sei que eu consigo. Não, filhote, enquanto você não chegar na sua fase adulta e eu ver que realmente você tem responsabilidade pra se virar a sua vida, você não vai sair do território, você vai ficar por aqui. Você vai me prender esse tempo todo? Claro que eu vou prender, filhote. Eu não brinco, eu não faço. Eu perdi sua mãe, não quero perder mais você, filhote. Não quero perder você, filhote. Mas você nem me disse como foi que a mamãe foi embora. O que aconteceu com ela? Olha, você é muito pequeno, filhote. Me te contar essas coisas. Você é muito pequeno. Não, eu já estou grande. Eu quero saber. Olha, se eu te contar isso, você promete que vai ficar quietinho? Não posso tentar. Eu quero saber. Ah, então eu não vou te falar, não, porque eu sei que você não vai parar de conversar. Eu não vou sozinho, meu irmão. Filhote! Vamos! Você volte pra lá! Você vamos! Falar? Se você fica com nenhum converseiro, não sabe ficar quieto e aceitar a situação, então, nós somos meros rinocerontes, não podemos sair por aqui a rolé, a doidado, não, porque vai dar ruim pra gente. Você é bem grande, você é forte, você consegue. Eu sou grande, sou forte, mas tem criaturas muito maiores do que eu e muito mais fortes do que eu, filhote. Então você acaba com elas. Não, se elas são maiores do que eu, como é que eu vou acabar com eles assim? Oh, esse chifre. Olha, eu vou lhe falar então. Vou falar o que aconteceu com sua mãe e você vai ficar quietinho aí, tá bem? Tá bom. É o seguinte. Vou cruzar os dedos. Eu e sua mãe eram muito felizes, estavam esperando você. E até o momento que fomos atacados por uma criatura muito maldosa e muito diferente. Eu nunca tinha visto essa criatura pelas redondezas e foi uma criatura muito forte, muito resistente. Ainda briguei com ela, mas ela disse que não ia acabar comigo por piedade. Mas acabou com sua mãe e eu não pude fazer nada, filhote. E eu não quero perder você, assim como eu perdi sua mãe. Não posso perder você. Mas por que você não foi lá e acabou com ele? Foi lá e... Porque eu tô lhe falando, filhote, não é simplesmente assim eu chegar e acabar com a criatura, não. É, porque eu era pequeno, senão ele ia ver o dele, viu? Você nem existia ainda, filhote. É, não existia, eu só tava bebezinho. É, você era pequeno. Então, olha, filhote, vamos fazer, então, nós estamos combinados. Te falei e agora você vai ficar quieto aqui no território. Como você sabe, todos os dias eu dou uma vistoriada no território e você vai ficar aí, está bem? Sair. Olha, eu vou fazer a segurança da redondeza e você faz a segurança daqui. Eu acho que eu posso confiar em você pra fazer a segurança do nosso território, não posso não? Pra fazer segurança eu faço, mas eu não tô preso não. Não, você não tá preso coisa nenhuma, você tá só guardando o território aqui e se alguém vir atacar a gente, você vai acabar com essa criatura, não vai? Eu acabo mesmo, porque eu sou forte. Isso mesmo, filhote, então eu vou lá, tá bom? Fica aí. Eu vou comer a folhinha aqui. Tá bom, pode comer. Come aí a folhinha. Isso, come tudo aí. Pra você crescer e ficar forte igual o papai. Eu sou forte. Vai ficar mais ainda. E aqui eu vou acabar com ele. Essa criatura fica... Esse menino não sabe ficar quieto. Só fica fazendo perguntas. Tive que acabar falando sobre a mãe dele. E esperar ele crescer um pouco mais pra contar essa história. Eu acho que ele não estava preparado pra isso, mas... Ele conversou tanto que eu acabei contando. Vou dar uma olhada no território aqui. Ver se vai ter alguma coisa aqui oferecendo risco a gente. Ou se aquela criatura está mais uma vez por aqui. Mas eu acho que ela não vai vir não, porque... Não tem por que ela vir atacar nosso território assim novamente. Já acabou com a minha esposa já. E, por enquanto está tranquilo aqui. Eu estou vendo algumas criaturas herbívoras correndo, brincando por aqui. Nada de criaturas carnívoras. Tá bem tranquilo. Vou ver. Olha, tem um pteiro ali. Por enquanto está tudo em paz.
não vou muito longe não, não vou me afastar pro filhote não ficar sem segurança. Não, mas acho que dá pra me afastar mais um pouco. Vou olhar só mais lá pra longe um pouquinho. Só por precaução, vai que essa criatura ou outra carnívoro está aqui por perto e pode colocar a minha vida e a do filhote em perigo. Vou dar só uma olhada. Yeah! Muito tempo fora desse território. Agora eu voltei. Como será que estão as coisas por aqui, hein? Ai, ai. Aqui é cheio de criatura medrosa. É, vamos ver. Você aí? O que você quer nesse território, criatura? O que você quer aqui? Saia daqui! Eu estou patrulhando aqui! Ora, ora! Uma criatura medíocrezinha dessa quer comigo! Saia daqui! Eu vou lhe atacar! Aceito que criaturas medíocres assim venham me desafiar. É, agora eu vou procurar outras criaturas pra tirar a paz. Eu tô aqui é pra semear a tirania mesmo. Vou nem comer essa carcaça. Depois de uma longa patrulha pelo território, nada de perigo foi encontrado. É só voltar para casa agora e pro meu filhote ver como é que ele está aqui, se ele comeu as frutinhas direitinho, como é que ele está. Filho, cheguei, viu, filho? Ei, espera um pouco, filho. Não. Não pode ser. Não pode ser verdade isso. Não pode ser, meu filho. Eu perdi tudo que eu tinha agora. Já não tenho mais minha esposa, já não tenho mais meu filho. Não pode ser verdade isso. O que aconteceu? O que aconteceu com você, filho? Não. Ah, criatura, cadê você? Quem foi que acabou com meu filhote? Quem foi? Vamos, dê a cara! Você está com medo, né, seu medroso? Vamos, apareça! Quem foi? Vamos, criatura, vamos, apareça! Meu filho, eu acabei perdendo tudo que eu tinha, Quem foi que fez isso? Vai pagar! Ei, você aí? Oi, criatura! Oi! Você que é voador, você não sabe me dizer o que aconteceu, não? Eu vi o que aquele bicho malvado fez com esse filhote! Você viu? Eu vi sim. O que foi que aconteceu com o meu filho, então? Eu não fui fazer nada, mas eu vi de longe. Que criatura foi que acabou com o meu filho desse jeito? Moço, eu vou descer aqui. Me ataque, não? Não vou lhe atacar, não. Pode ficar tranquilo. Um bicho, eu não sei que espécie é aquela. Eu nunca tinha visto. Como assim? Uma espécie diferente? É muito diferente. Ele é grandão e é meio amarelado, parecendo como se estivesse pegando fogo. Ele fez isso por pura maldade. Eu vi o filhotinho, só queria proteger aqui a área. E ele simplesmente atacou e saiu. Olha. Ele nem quis se alimentar, ele só atacou e saiu. Olha, pelo que você está falando, atacou assim, sem mais, sem menos. E ainda deixou aí a carcaça, não quis se alimentar. E pela coloração que você está falando, eu acho que eu sei quem foi, viu? Foi aquela criatura. Ele tinha traços de herbívoros também? Ele parecia carnívoro, mas parecia herbívoro. É o 2. Então foi a mesma criatura que acabou com minha esposa. Foi a mesma. E ele veio aqui pra pegar o seu filho também? Que bicho malvado. Será que ele ainda se lembrava da gente? Veio aqui com esse propósito? Pelo jeito, né?
Ah, não. Eu acho que eu só escapei dele porque eu voava, viu? Eu vou acabar com aquele bicho, Olha, eu vou acabar com ele. Eu vou tentar ajudar. Eu acho que você não conseguia encontrar ele não, viu? Ah, mas o que, que eu vou fazer então? Eu já perdi minha esposa pra essa criatura, já perdi meu filho agora, já não sei mais o que fazer. Ai, eu quero ajudar. Eu acho que eu consigo ajudar.